Salve, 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 salve. Te amo, te amo, te amo. Meu Deus, pulei em cima do. Ai, ai, cara! Tô sem gira. Pra frente, tem que cair, fui pra frente, tem que cair. Pulou, pulou. Six tá deitado. O Lucas vai voar aqui. Deitei de novo. Puta, que não dá nem pra finalizar, via. Caralho, tem aqui dentro já, viado. Aqui, maninho. Eu não vi esse cara passando. O bichinho ali, viado. Encosta ali no murinho os três, ó. Tem arma, tô de deserto, por favor. Tá os dois aí. Uhum. Ele tá sem gelo. Tem dois aqui? Aham, lá, tem um. Costa. Boa. Ainda deu escapa lá, mano. Jogou também, muito. Também dei dois. Que demais. Viado, não tenho mais kit, mais porra. Derrubei. E aí, Turzinho, caiu. Caiu no stealth do homem do TD. Nossa, deu escapa lá. Tem louco, porra. Vou tentar puxar pra cá. Turzinho foi ajudar. Cadê mim, bro? Tomei do meio, mano. Tem um aqui no meu corpo. Derrubei tu aqui. Vou matar o meio. Matei dois aí. Deitei meio. Calma. Nossa, não. Calma ali. Deixa eu jogar pra cá. Não. Gelo. Tá vindo aí. 2 capas, Tuzinho, 1 tiro, 2 capas. Só o corrente, mano. Matei. Caralho, ninguém. Foi esquerda. Mano, joguei aberto, foda-se. Mano, avança esquerda aí, alguém. Beleza, Tuzinho, vambora, caralho. Avança aí, caralho. Agressive. Dentro da casa, mano. Dentro da casa, mano. Ah, vai tomar no. Nem jogou. Pô, eu fiz. Tá na vila, esqueci que é mobile. Cabra, é engraçado. Avança, Six. Sem gelo. Avança, viado. Pode não abrir pra mim. Vai. Quebrou. Boa, mano, joga junto. Costa, desencosta. Pula. Eu ia fugir. Mano, salva o Moreno. Joga o 2v1. Tá não. Salvou. Deixa eu tomar da esquerda e amassar os dois, viado. Eu não vi ele, não. Tem um com 20 vidas, Junior. É o que tá atrás. Ficou pra trás da casa. Isso. Tô esquerdo. Tô esquerdo, um. Os dois. Entregou. Que você é vim, viado! Tá trolando, porra! Não, bote, maluco. Tá, descendo direito. Tuzinho comigo, dá o cover de cima. Marquei o Tuzinho. Vindo aqui fundo, mano! Vai tomar no... E desce pra direita aí, ó. Tuzinho vai avançar em mim, certeza, velho. Dou cover. Pra esquerda já sobrou um bagulho. Puxou nem todo, ô louco. Eu tô nem um capa meu. Olha as costas aí, mano. Ah, valeu que ele veio por aqui mesmo. Tá aqui, ele tomou capa, viado. 140 nele, tu. 140. Ah, viado. Vai salvar minha kill aqui, ó. Salva minha comigo. Ninguém esquece aqui. Só passei aqui. Tá, voltando pra garagem. Tem já. Tem todo mundo, Vral? Casa verde. Tem. Casa verde e um casa verde. Mano, um casa verde da esquerda e um casa verde da direita. E um cerca do fogo. Sabe onde tá outro? Eu sei que tu tá daqui. Tem dois pra casa da esquerda. Valeu, com essa sede toda. Vem cá pra aqui. Dois comigo. Muito cagão, viado. Na minha vida, boa. Não? Tem um coxa, louco. Tem um coxa na rua. Tem um aí, coxa, Six. Pega aí, Não, vai pegar ele, coxa. Vou morrer. Deu bem. Boa. Casa verde. Rila. Comigo. Comigo tu tem. Calma, calma.
Tô rindo. Dois tem que avançar em mim. Volta pra frente. Ah, vai tomar no cu de porra, não morre. Tá bom, comer tu. Tô indo, tô indo. E na casa. Double kill. E tem indo pra. Ai, morri, na janela. Caralho, o cara some do nada, filho. Só na cara. Dei quatro capas de novo, ninguém morre! Mano, esse jogo tá bugado. Passou quatro, um, passou cara. Um, passou um, vai salvar ele. Vai pra esquerda. Boa. Rujô, Rujô, vai lá ajudar amanhã. Não ia dar tempo. Vai, vai se lenhar, mano. Vai estar dando na cara. Já vai, mano. Tá aí. Tem um vral, tem um vral. Morri pro meio. Tem cara meio. Meu Deus. Vai, ele tava no banheiro ainda. Gente esquerda. Dei dois capas lá, dois capas. Mano, tem um dando volta à base, mano. Aproveita e já rusha aí. Vai vir meio, vai vir meio. Dois capa meio, outro jogou pra cá. Mano, tem um de cada meio. Tem skip, tem dois no meio aí, velho. Joga rápido, pô. Esquerda joga é minha, esquerda é minha. Dei capa, dei capa de baixo, joga aqui em cima. Um tiro. Dei peito. Quebra, mata, rápido. Boa, deitou. Aí, cara, só o de isso aí, só o de lá, meu. Fala no gelo. Pulou. Pulou? Pulou, ele vai ficar na escada por aí. Ele vai ficar de pouquinho, velho. Vai ficar de pouquinho, deixa ele vir, velho. Arrendo no pé. Que bom, quer dizer. O Six vai entregar, ele vai ruxar de bocão. Ai, ele matou ainda, tá? Pode, matou. Tá bem de esquerda. Meu Deus. Vai ruxar aqui nós. Caralho, agachei e morri. Morri pro cara da antena laranja, mano. O cara vai ruxar aqui tudo. É mesmo, tô no outro, dei cap em um. Meu Deus, tô vendo. Deu cap que o cara me deu de 12, né? É de 12. Tem um. GT2. Vou derrubar dois. Nada, mano. Vai ter um aqui no meu pé. Vai, tá vindo, salvando aqui, salvando, Juninho. Todo mundo. Onde vida, confia. Faz gelo, Six, bate gelo. Onde vida. Bate gelo, mano. Só clica. Deixa ele salvar, não. Joga o 3v2, 3v3. Foda-se. Onde vida. Dá pra finalizar um, mano. Agora aqui, ó. Finaliza essa porra, que dá pra finalizar, finaliza. Deita aí, vem pra cá. Me lutia, tá? Não esquece de lutear. Matei outra pessoa. Pega gelo, Cadê tu? Não, aí, tio, rápido. Esqueci, o mobile não faz essa bobeira. Tá no caminhão lá. Caralho, filho. Mobile faz essa. Vai avançar, meu aqui no meio, joga pro meio, joga pro meio. Dei dois caras marcados aqui. Já, vem joga pro meio, joga pro meio. Vai, mano, vai. Só gelo aqui, tu. Deitei. Deitou um. Bora. Tô contigo. Comigo deu nenhum. Deitou um. Bora. Se eu consigo tacar gelo, tá salvando aqui já. Joga MP, por favor. Joga tristeza. Eu morri do mesmo jeito que você, Brasil. Atirei no cara, joguei o gelo. Boa, Lipim. Boa. É o que vai te ver se você deu boa. Rajão. Pulei. Não, delay. Mais um. Ai, também morreu. Tá aqui no caminhão, no meu corpo. Salvando, tu. Um tiro. Pega a pé nele. Um convite. Que deu outro que você deixou miado. Mano. Mentira. Esse cara não morre. Caralho. Eu fui de bocão, que eu não sabia que ele. O cara vai achar a esquerda. Eu sei, velho. Não pulou janela. Pulou, caiu. Minhas costas. Deitei um, Luca. Mano, meia Wenzinho, o Wenzinho no meu corpo. Não deixe salvar o Luca, tá na escada. Luca, salvando o Luca na escada. Come. Não salvo não. Joga pra ele, me esquece agora, vai jogar. Joga 2v2. Os dois pra cá. Um de vida. Joga junto. Quebrou, dá de vida. Quebra a porra toda. Quebra a porra toda. Esse moleque não morre. Que duplinha, toma na cara. Nem sabia que eu tava. Eu já vi agachadinho esperando botar a cara. Deu dois capas nele. Tem que no meio aqui, velho. Caralho, muito minha doida, Luca. Quebra logo. Dois aqui embaixo da plataforma, velho. Dá mais um. Eita, boa. Dá mais dois. Boa, não morreu. Um tiro. Vale esse. Dá mais. Boa, porra. Meu boneco não pula dele. Mano, um meio. Um aqui. E o Tuzinho comigo. Vem cá, velho. Vou matar o Tuzinho. Dou pra fazer no peito, Luca. Deu, velho. Tá aqui. Boa, tá aqui. Deus, que vida é essa? Caralho, meu parceiro. Só na cara. Que isso, meu parceiro. Eu tava sabendo da calma.
Tem aqui em cima, aqui em cima. Tu fez gelo pra mim, como? DT1, joga aqui rápido. Me finalizou, vai, pulou pra salvar. Vai salvar na aberto, salvando na aberto, Six. Ele me salve, bro. Tá. Um subiu. Olha, tá aqui, já. 81 que subiu. Gelo de pinga. DT 26 no outro. DT1 em cima, DT1 na direita. Menos 150, bro. Costa de vocês, tropa. Deu B1. O cara pulou no. É meu dele. Boa. Dois direita, pulou um, pulou. DT1 que pulou, DT1. Não, dois, um tiro marcado. DT2, vem. Boa, tá até lá de trás agora. Eita, o daqui, ó. Deu bem comigo, tá até lá de trás, tá lá de trás. Morri. Não finalizar, não. Boa. Sou. Esquerda. Quero kill. Quebrou. Bom, tá só ali pendente agora, acabou de ajudar. Pendente. Saiu os dois agora junto ali. O Vralzinho tá com 20 de vida. Vai tirar no outro. Deu beijo, né? Eita porra, tá aqui no banheiro. Tem dois. Tem na direita. Tem comigo aqui. Não, velho. Calma, eu tô rilando. Só um aí, só um aí. Na direita, velho. Não, é dois. Tem capa nele, tu. 120, 124. É só um, tá aqui comigo. Tomei capa. Vou achar em mim, ruxou. Eu voltei, eu marcar. É que eu tô preso. Ô, tá aqui comigo. Eu tô aqui. Não acredito, no meu gelo. Não, aqui, não sai. Tá menos, só um aí, tá 70, um aí. 70. Vou tá indo pra aí agora, finalizando meu corpo. Tá aí. Boa. Tá saindo aí, tá na esquerda aí da casa, né? Não. Calma ali, volta. Oi, tu vem cá. Pegar atrás da casa. Tá na frente, tá no lugar. Morri. Tô indo. Vai pra direita, Vai! Marquei. Vai! Deu bem de novo! Quebra o gelo de fogo! Quebra! Poxa! Tem lá na direita! Costa, Lizinho! Costa, Lizinho! Tem costa também! Tem... Caralho, velho! Ah, tomei costa! Não deu tempo não! Eu ia matar... Mano, levou! Fui de ralo! F! Safe, tá! 3x2! Um direito! Encosto aí! Um direito e um encostado no meio! Um encostado no meio e um direito! Backup no meio! Comigo! Deu carro, mas tomou 50! Ah, Brasinho. Ô, Brasinho, como vai, cara? Um tiro, de controle total, cara. Esse cara tá. Se for esquerda. Que é aquele psicopata ali. Na garagem. Na garagem, tomou capa. Mano, tem um aqui comigo aqui. Tá só no strafe. Você tá solo com ele, velho. Dois esquerda. Avançar, tomou dois capas. Quebra gelo, lançou. Tá avançando aqui o Tuzinho. Deitei aqui. Opa, como é minha? Puta que caralho, era dois aqui, viado. Dois aqui. Boa, é isso. Deitei um. Boa. Salva. Oh, dois celeiros. Dois celeiros, tá ali, pé. Decapa celeiro. Eu tenho cinco, vem. Um na janela da esquerda, um na janela da direita. Marque da janela da direita. Ah, é, direita, esquerda. Aí, vou avançar mais um aqui. Não, deitei outro. Tá tendo do meio aí, ó. Boa, boa. Isso. Dei capa. Marcado. O cara já avançou aqui, dois aqui, ó. Dois aí, Juninho. Entrou na casa, Juninho. Ah, o cara recuou daqui, mano. O cara daqui tá indo no meio. Capa no marcado, gelo preto aqui, ô Tu. Pega a costa. Correu. Pega aqui. Ah, não acredito. É, tem dois meio. Outro aqui, Juninho. Outro aqui no pé. Só de 12, Juninho. Tá pegando o loot dele agora. DT1. Relaxa. Só joga. Um entrando dentro da casa, Juninho. Tá lá pra ir. DT. Tá mais um. Tá o Shintu. Aí, cara. Meu jogo tá lá, cara. Capa pulando, tá. Avançando, Vral. Avançando. Tem um aqui também. Aí, tem um com essa ele. Tá o Shintu, Deu bem um, de pin. Tem mais um aí, Lipin. Tomou só no coco. Indo mais um. Ai, vamos lá. Esse aqui deu tudo de errado, velho. Dá pra ver o tudo, tem mais um. Dá pra ver dois. Mais um. Boa, aí, apareceu agora. No meio da casa verde. Que isso, que mira é essa, mamãe? First blood. E um nas costas. Mais um. Boa, 1x1. Mais um. Ganhando nas vidas. Salvando. Bom, salvou. Ah, grudou no tudo. Salvou todo mundo de baixo. Ai, que filha da. Isso, meu tio. Passou dois garagens, Vral. Vou olhar aqui com o Vral. O garagem? Aham, dois. Não tem que fazer alguma coisa.
Tô com um gelo. Passando, mano. Aqui. Bora, bora, tô com um gelo. Deitou, avança. Ah, viado, tá tomando no cu, esse cara só tem senso comigo, viado. Rapaz, já. Tu tem a base aqui ainda. Pô, me deu 3 cabos, já deu 9. Não dá, não dá, não tem gelo, não. Como é que vai matar o Tzu, então? Tôzinho, tá me dando. Tiro daí. Da janela, ele. Tem dois aqui, mano. Tá bugando pix, né? Dois aqui, joga aí. Ele limpa enquanto tu. Pinei. Ele vai estar 3 capões. Joga, joga. Mano, tem que jogar aí, mano. Só tem um aí. O cara quebrando o gelo. Deitou, limpinho. Gelo, quebrando, quebrando. Quebrando, quebra, quebra. Mata logo, boa, ganha um round. Cadê outro? Cadê isso aí, Luca? Ganha um round, ganha um. Se ele fizer gelo, não vai quebrar. Deu dois capas, 9, acabou. Correu, correu. Marquei, vai. Valeu! Caralho! Valeu! Olha isso! Olha o capa que ele me deu, Luca! Olha isso! Luca, ele é agachado, viado! Ah, ele tá na lógica aqui. Caralho, tô confundindo tudo com o cara do Pitinho, mano. Dei capa nele aí, Juninho, se trancou. Deu B? Fica comigo. Mas não tava aqui comigo. Dei capa nele, velho. Ferrou, tu Lipim. Lipim? Nem falo quente. Double kill. Lipim, monstro. Ixi. A cabeça tá grande nessas duas últimas salas. Tem dois comigo. Dois comigo. Ih, tem três comigo. Tô voltando. Tem dois pra você abrir. Tem três comigo, um casa L e dois à minha esquerda. Já era, pô. Calma, tô chegando. Aqui, comendo aqui. Ganha dele aí, ganha dele. Marquei ele. Calma, tô chegando. Segura mais um pouco. Não tem o que fazer não, filho. Um casa L e um aberto. A mira focou no... Tá vindo aqui, tá o chão de mim. Ó, pulou por cima, Juninho. Em cima, Juninho. Ah, lagou, internet. E... Tô na direita. Dois comigo. Um tiro, mano. Tem um cara, um tiro. Detém um. Boa. Então, toma capa. Foca na live. Esquece o tempo. Dois comigo. Mais um aqui. O momento não vai agregar nada aqui na live. Indivíduo vai mais pro cara. Último, mano. Vai pro cara. Outro aqui, mano. Mais uma. Tá. Joga pra aí, mano. Vai abrir, mano. Vai tomar da esquerda. Ah, vai tomando um... Deu beijo, Luca. Ah, meu pau, mano. Ele tá na base, filho da puta. Ruim, mobile ruim do caralho. Deu deitãozinho. Boa, bota a gelo aí na frente do gelo. Ah, tá em dois aqui. Dois no fundo. Peguei gelo aqui, tá, mano. Mano. Deu bom. Boa, pô. Janela aqui. Caralho. Caralho, tomou um... Na lata. É, para, mira. Tá aqui encostado aqui, velho. Quebra, ô Six. Pode confiar. Faz isso que tá querendo, mulher. Joga pra mim. Joga no meu corpo. Cadê o outro? Capa 70, costa. Puxando tu. Tem capa, boa. Aí, tem. Ih, buguei a porra toda. Só a costa. Bora, nunca perdi. Caiu. Cuidado, Luca. Calma. Mano, mais food vai chegar. Vai ficar meca. Caralho, que bala que eu dei tá no cara. Tá pra dentro. Pulou janela. Mano, deixa eu armar na base um colete. Não, mata logo que eu quero comprar e vou lá correndo. Boa, trem balão. Ai, olha pra trás aí, olha no gás aí. Não quebra o gelo. Vem, vai. Aplica. Na casa de trás, tu, cuidado. Tá, tem um parado no mira. Encostei. Decap em um. Juninho deu um. Eu não fui, tu. Não, voltei. Muito meado um. Tem três aqui, tá tudo trancado no gás, velho. Mano, morreu pro gás. Um tiro comigo. Que isso? Oxi, tinha um direito ainda. Que porra é essa? Cara, vou ficar tudo no gás. Acho que esse cara vai tomar na esquerda. Tomei de baixo, vou ter que rilar. Meu Deus, Juninho, estraguei. Mano, joga esse cara aí, tem como não? Tem mole, velho. Dois. Oh, mais um aqui, Luca. Passar no gelo, viu? Tá os dois aqui, mano. Tá os dois vermelhos. Tá os dois tranquilos. Vem pra cá, Luca. Que o pai fez agora? Vai querer dar PA. Se distancia, se... Aqui. Que
que deu outro da esquerda. Eu tenho um. Dois capas, não, não. Deu quanto tiro nele? Morro, morro. Tá avançando, avançando, avançando. Botei gelo, peitão em um. Ah, pô. Dois aqui meio. Ai, mano, não, não era pra nós entrar, não, né? Não dá pra passar nessa porta aqui, não, mas três saem. Tem um aí, tem um aí, tem um aí. Né? Ô pescoço, só balão. Sai! Eu vou pegar, satisfatorix! É meu! Opa! Tiro! Satisfatorix! Escapa! Opa! Passou um esquerdo, LC. Eu acho. Tá, tá você à esquerda. Tá você à esquerda aqui. Não vou abrir mira, não vou abrir mira pra ele. Deitei à esquerda, deitei à esquerda, deitei à esquerda. Tô passando aqui com você. Em cima, tu. Voltei. Matei o time. Não é nem aqui. Caralho! Marquei ele pra tu. Vai pular, rapaziada. Tomei muito capa. Tô um tiro, morri pra cima. Cima. Tô sentindo um tiro aqui. Ah, não pico. Cima. Tá com o gel salvo, se tiver. Tá em cima. Não precisa salvar, não, só. Calma, esse cara. Bate! Tá aqui ainda. Ruxa em mim. Não, Vralzinho. Insiste, não comigo. Fica aí, Juninho. Eu tô recuando. Joga pra dentro agora. Volta. Ah, valeu. Tu viu, Ney? Dois dentro. Mano, tu viu como que esse me matou, viado? Viu como que esse moleque não disfarça, viado? Tem capa do fundo. Tem dois capas do fundo. O fundo tá na bosta. No gelo, desmarca ele. Filho da puta, deixa eu matar ele. Deixa eu. Tranquei. Lute aí, esse cara. Tu viu, Ney? Mobile é peludo. Ele é mobile, ele, mano? Ele aqui comigo. Ele não tinha me visto. Ô, moleque. Boa. Estudei, texto, não é o jogo. Vou achar tu. Jogou muito. Mano, um frauzinho. Um lá embaixo, container. Subiu. Não, subiu não. Tá. Derrubei. Joga pra esquerda, joga pra onde ele derruba. Vem. Moreno, tá sozinho essa porra aí. Tá daqui. Um tiro six. Mais aqui comigo, pulou. Deu six. Pulou aqui. Tá vendo? Tá comigo. Tá comigo. Só para a mira. Joga os 2x1, mano. Não perde. Double kill. Tá lutando meu loot. Hila, Juninho. Não tem. Ele pode voltar, né? Tá aqui? Não. Tá dentro, nossa, meio. Tá aqui já. Boa, Vralzinho. Eles botou 1 milhão em mim. Caramba, eu escutei o Elizinho subir. Tô chininho. Vai pular em mim. Marquei um. Puxou aqui, Juninho. Deu bem. Ah, outro. Ruxou no marcado, ruxou. Dois. Deitei um. Boa. Só mais dois, tropa. Aqui casa, comigo, tem capa. Boa. Só mais um. Tá com o Juninho. Tá cerco. Toma na cara. Morte! Bora. Sim. Mano, dei 3 capas em um, 50 capas no outro. Ei, eu odeio esse round. É 2-12, cara, que vale, é, né? Que é. 8G, rapaziada. 8G. Tô com 4. Será que vale a pena pegar um esquerdo? Me dei. Vou pegar um. Peguei um. O cara passa tudo pra esquerda, se ele vai inovar agora. É, será que vale a pena pegar a esquerda? Onde eu vou jogar? Vou jogar embaixo. Joga, não, Juninho, dá sim. Se ficar esquerda embaixo, acho que dá bom sim, filho. Eu vou jogar esquerda embaixo. Ô, nós para a mira e base, chama atenção. Eu vou ficar. Vou jogar esquerda embaixo aqui. Cuidado de... Ixi, mas aí nós estamos da direita, velho. Fica em pé não, tu tem que tomar... Tá o chão esquerdo. 4. Não sei. Cuidado, só não te doido. Os caras viram no C, velho. Tá vindo. Os quatro. Um pulou, um pulou. Qual é, bro? Deitei um. Tô embaixo. Boa. Passa nele. Não se avalto. Joga, mulher, filha da puta. Bate um gelo. Relaxa. Embaixo aqui. Ele vai entregar. Vem comigo, mano. Calmou. Joga vocês dois que nós vamos jogar dois. Tem dois aqui, ô, Luca. Já ganhamos o jogo. Pega esse. Os dois na base.
dois capões já. Ok. Um tipo miado, miado. Pega, pega, levanta, levanta. Jogou pra direita, lá pra esquerda. Eu aqui, Costa. Ah, você não vem. Acabou, porra! Não vou voar, não vou voar. Duvido. E o Moreno, MVP mesmo. Ah, é.